atrás de um 1041 em Bainport Drive. Policial avistou um corredor e está em perseguição. Unidade em código 3 está em perseguição e pedindo suporte. Lincoln 9 solicita ajuda de bloqueio na perseguição. Não é possível preparar bloqueio no momento. Continue a perseguição. Controle 1042, direção perigosa. Policial, relaxa. Destruindo propriedade pública. Bateu em mim tentando me tirar da pista. Estão se afastando da gente. Precisamos de ajuda aqui. Entendido. Informando os reportes. Escapou da perseguição. Thank you.